Olá pessoal, tudo bem? Estamos aqui para mais uma sacada quântica. A sacada quântica de hoje é muito poderosa, é uma reflexão grande com o objetivo de tocar o seu coração no lugar certeiro, ok? Espero que você esteja gostando. Deixe sempre o seu comentário, lembre de curtir se você gostou e compartilhar também para que as pessoas do seu convívio possam estar acessando esses conhecimentos e assinar o nosso canal se você está gostando para você receber essas sacadas diárias, tá? Então vamos lá, a construção de um eu desconectado do amor, da gratidão, da compaixão e do perdão conduz o ser humano a viver nutrindo sentimentos de culpa, desconfiança e insegurança, levando-o a ser governado pelo medo. Tudo aquilo que é construído pode também ser desconstruído. Assuma a responsabilidade pelo que manifesta e convoque a coragem para mudar as regras do jogo. O antídoto do medo é o amor. Substituir a sua submissão ao ego pelo alinhamento com as ordens do amor o fará forte o suficiente para superar a dependência do medo e fazer da coragem a sua guardiã de todas as horas. Encoraje-se. Gente, não sei se você sabe disso, mas o antídoto do medo é o amor, né? Então, quando a gente... E o amor é o estado de vibração que nos traz a autoconfiança, né? E nos traz um olhar, né? O olhar amoroso. Olha só que passarinho aqui com um canto lindo, que coisa maravilhosa. Você estar aqui num ambiente desse é muito bacana, inspirador. Então, o amor é exatamente esse, é um estado de espírito que nos traz exatamente essa confiança interior de saber que é o nosso estado vibracional predominante que vai atrair a melhor ou a pior realidade para a gente. Ou seja, quando eu estou nesse estado de confiança, não tem espaço para o medo. Não tem espaço para o medo, porque eu estou exatamente entendendo que eu estou criando as condições para mim, para que a realidade se manifeste, ou seja, o mundo exterior, ele vai ser sempre um espelho de quem eu sou, tá? Então viver de uma forma amorosa é ter essa confiança, tá? E aí, viver de uma forma amorosa é qualificar também o meu estado vibracional, de forma a gerar benefícios para mim mesmo. Claro que você tem que pensar primeiro em você, isso não é egoísmo, muito pelo contrário, porque é a partir de você que você vai poder gerar coisas boas. Se você não está bem, como é que você vai poder fazer coisas boas para o mundo, para os outros? Ou seja, a fonte é você. Então primeiro coloque-se como o referencial mais importante da sua vida, é você, tá? É você, você tem que se cuidar. Você tem que criar as melhores condições. E aí você criando essas melhores condições, você está exatamente vibrando, né? Buscando vibrações elevadas, limpando as suas memórias do passado, coisas negativas que não te interessam, né? O chamado ego, que é exatamente esse emaranhado de entidades, de subentidades que nós criamos, e muitas coisas são lixo, que não servem mais para a gente, de forma que você qualificando esse seu estado com confiança, você vai sair do estado do medo para o estado do amor, e isso vai lhe dar coragem de viver, né, com o propósito de viver a sua missão, tá certo? Então pense sobre isso, substitua o medo pelo estado de confiança, né, um estado de qualificação das suas vibrações, porque o que você vai atrair para a sua vida está ligado a quem você é. Então se você se melhora como pessoa, se você confia que você pode fazer cada dia melhor tudo o que você faz e qualifica os seus pensamentos, você se qualifica de um modo geral, você vai ter segurança de que sua vida, as coisas vão estar andando no ritmo da sua própria criação, tá bom? Então se gostou, deixa aí o seu comentário, deixa a sua curtida, assine, se inscreva no nosso canal para você receber esses conteúdos diários. E lembre-se também que deixando a sua pergunta, toda segunda-feira eu tenho um programa chamado TV Saúde Quantum, onde eu respondo perguntas, tá? E aí você deixando a sua pergunta, vai lá na TV Saúde Quantum, deixa lá a sua pergunta que eu posso estar também, quem sabe, na próxima semana respondendo a você aqui. Um grande abraço e amanhã tem mais uma sacada para você. Tchau, tchau.
Olá, tudo bem? Eu tenho um aviso especial para você. É o seguinte, se você quer saber como despertar o seu potencial natural de autocura e de transformação do seu corpo e da sua mente, é só você clicar no link que tem aí no vídeo ou na descrição do vídeo abaixo, que você vai poder baixar gratuitamente esse presente especial que eu reservei para você, ok?